Você irá acompanhar agora a Copa São Paulo de Judô, um mega evento que abre o calendário oficial de competições da Federação Paulista de Judô. Fique conosco. Estou aqui na Copa São Paulo de Judô, Ginásio Municipal de São Bernardo do Campo, professor Francisco de Carvalho Filho, presidente da Federação Paulista de Judô. Tudo bem, Chico? Tudo em ordem, você, Galzás? Tudo bem. Fala um pouquinho para a gente da importância desse evento aí, um evento muito importante, praticamente abrindo aí o ano da Federação Paulista de Judô, chave de ouro aí, abrindo para valer, muitos atletas participando. Fala um pouquinho aí para o telespectador do Esporte 10. É bem, o primeiro campeonato do ano, você sabe disso, é onde abre o calendário esportivo da federação de competição. Nós tivemos aí toda a preparação, você na tua regional, fazendo os cursos, quer seja de credenciamento, quer seja de árbitro, catar. E agora, na competição em si, nós temos a abertura, daí começam os campeonatos regionais em cada região, mas esse campeonato especificamente para nós foi uma grande satisfação, não só pelo número de atletas, mas pela qualidade técnica, pela adesão que nós tivemos da comunidade do judô. Você veja só, nós tivemos 2.840 inscrições, ontem e hoje é uma competição difícil, porque os atletas de São Paulo realmente são fortes. Nós temos aqui 12 áreas à disposição, nós temos aí 70 árbitros trabalhando, mais 80 pessoas trabalhando na questão dos oficiais de mesa e coordenação. Quer dizer, é um campeonato monstro para a realidade nossa de São Paulo. Mas ficou muito bom e eu quero aproveitar a oportunidade para agradecer desde o governo do estado, a prefeitura, Adidas, os parceiros nossos que deram condições de a gente fazer esse campeonato desse volume, desse tamanho. É isso aí, Chico. Mais uma vez, parabéns. Você que lidera a locomotiva do judô nacional, que é o estado de São Paulo. Um grande abraço, Esporte 10. Muito obrigado, Calazan. Sucesso. Estou com a Letícia Bailon e a sua mãe Luciana. Tudo bem, Letícia? Tudo ótimo. Como foi ontem aí o campeonato? Você já lutou ontem? Em qual categoria você lutou? Lutei no sênior. No sênior? E você é juvenil? Sou juvenil. Juvenil, lutou no adulto também, na Copa São Paulo. Como foi ontem? Primeiro eu peguei uma sênior, daí eu ganhei de bom, aí depois peguei outra menina, daí eu perdi. Aí fui fazer repescagem com a menina e ganhei. Fiquei em terceiro.
terceiro. Estou em terceiro lugar no adulto, hein? Você que é uma atleta juvenil, parabéns. Obrigada. Como está hoje aí na categoria? Você está disputando qual categoria? Estou disputando juvenil até 44. E aí a mamãe, muito orgulhosa, está falando para mim aqui dos resultados. Hoje no Vale Paraibano aí, destaque, jornal do Vale, né? Da nossa região, Letícia lá. Praticamente meia página falando sobre ela, uma atleta promissora, já vem conquistando títulos importantes para a nossa cidade e para o Brasil. Fala um pouquinho para a gente sobre o título da Letícia. A Letícia tem bastante títulos, né? Foi bicampeã paulista, campeã brasileira, campeã pan-americana. E agora ela vai fazer um estágio dia 22 de abril na Alemanha e na Romênia. E até o dia 10 de maio. E está aí na luta, todos os campeonatos ela está presente. Você também é uma... Você e o seu esposo também são muito participativos, sempre nos eventos acompanhando, né? Bastante. Eu acho que o apoio dos pais são fundamental. Eu acho que os pais têm que estar sempre apoiando, né, para o atleta poder crescer, realmente. É verdade. Parabéns mais uma vez. Obrigada. Mando um abraço para o Sensei Jefferson da TPM e toda a galera da TPM. Valeu. É isso aí, amigos do Esporte 10. Ficamos por aqui. Agradecemos a sua audiência. E na próxima semana nós teremos... Calazan Júnior, Vitor Toledo, a galera comemorando o Pan-Americano de Jiu-Jitsu, esse título que eles conquistaram, excelentes resultados para a nossa cidade e para o nosso país, e também os preparativos para o torneio Jarbas Dias Ferreira de Judô, que ocorre no dia 15 de abril, na cidade de Caçapava. Um grande evento. Esporte 10, 10 vezes mais esporte para você.